dia 14, nós estamos dando um feedback, quer dizer, analisando através de um feedback as dúvidas que apareceram durante a terceira semana da terceira aula, da terceira unidade do curso. Eu tinha perguntado, eu vou perguntar de novo. Qual é o objetivo, então, ou a missão da terceira semana? É cadastrar e alocar os recursos e fazer análises do caminho crítico e criar também outras estruturas, criar tabelas também em relação a esses recursos e outras estruturas. Então, algumas coisas repetem, assim, a operação é repetida do que já foi visto, fazendo mais layout, fazendo mais tabelas, e outras coisas são novas, como cadastrar o recurso e alocar o recurso, e você não tem só o recurso humano. Até 2003, só existia a prática de colocar recurso humano e equipamento. Por que o projetivo só botava recurso humano e equipamento? E essa ferramenta já colocava tudo que você está vendo desde 1900, 2000, tá? E aí, em 2007, a Microsoft apresenta a possibilidade de colocar materiais. E aí você botava materiais, acho que foi nessa ordem, né? Deixa eu ver. Eu nem lembro mais. Em 2010, você conseguiu botar dinheiro. Eu acho que foi em 2007 que botou o dinheiro. Então era recurso humano, material e dinheiro. Então essa história de botar recurso no plano de trabalho no Brasil é uma coisa que data de 2007, tá? Porque o mercado só usava o Project e aí você teve essa defasagem. Você está vendo que essa ferramenta permite que você coloque recursos humanos, gente, materiais, de várias maneiras, né? Sim. E pode botar também materiais, kits de materiais, não é isso? Você entendeu o conceito de kit? Exatamente. O conceito de kit eu entendi. Eu fiquei com dúvida só, mas era assim, eu acho que era uma dúvida mais em relação ao próprio exercício. Pode ter sido até uma coisa que eu não tenha entendido. Sim, pode ser. Mas o conceito eu entendi. É para isso que O nós conceito eu estamos entendi. conversando. Então, você entendeu? E também tem os kits, né? Os kits não, as equipes de trabalho, que é Sim. uma possibilidade também de se. Você não trabalha com criaturas só. Você pode trabalhar com a criatura, pode trabalhar com uma equipe que trabalha junto. Se eles não estiverem juntos ao mesmo tempo, não acontece. E tem equipes que tem gente que ou um trabalha, ou o outro trabalha, ou os dois trabalham. Então você consegue modelar pedreiro e ajudante. Eles têm que estar juntos, senão o serviço não sai. Mas você pode colocar pedreiro, pedreiro, pedreiro e pedreiro. É outro tipo de equipe. Se um trabalha, o outro pode não trabalhar, ou seja, a atividade acontece tendo pedreiro. E não uma equipe de quatro pedreiros juntinhos. É para carregar uma mesa. Você tem que ter quatro pessoas para carregar a mesa, senão não carrega a mesa. Mas tem coisas do tipo separar figurinha. Ué, quatro pessoas separam figurinha, três pessoas separam figurinha, uma pessoa separa figurinha. Então são dois tipos de equipe, dois tipos de trabalho. Você percebeu isso? Não, realmente eu acho que eu não pensei não, como você disse. É muita coisa e você não leu o livro, né? Você disse que não teve tempo de ler o livro. Não, se eu for parar para me ler o livro, eu tenho que fazer esse treinamento em 1 ano, porque eu tenho um negócio que eu demoro muito, porque eu sei, eu gosto de fazer anotando. Às vezes é bom, às vezes é ruim, No assim. final, eu vou te contar uma coisa que aconteceu comigo hoje sobre recursos do programa. Se você me lembrar, eu não vou esquecer. E você viu que tem kit de material. Para que serve o kit de material? Antigamente, você colocava assim: o poste tem
duas cruzetas. Sabe que é uma cruzeta no poste, né? Lá em cima, assim. Sim. E a cruzeta tem três isoladores e tem araminhos e tem cintas. Isso é um kit. Eu tenho que botar 300 postes para fazer uma linha de energia. Já pensou? Eu tenho que cadastrar 3 vezes 300, são três isoladores, cadastrar araminhos e cintas vezes 3. Então eu faço um kit. Um poste tem esse kit. Quando eu botar o poste, já tem o kit junto. Ou seja, se eu botar 300 postes, virão automaticamente cada pedaço multiplicado por 300. Isso facilita muito, principalmente que quando você for usar o cálculo de agendamento, se você tiver 299 isoladores, não são 300 kits, correto? São 299, são 99 kits e um kit incompleto. O programa vai te avisar que não tem um kit, não tem um conjunto inteiro. Você não bota o poste inteiro por causa do isolador, coisa que você teria que fazer na mão. Então tem muitas vantagens. Mas baseado no que você viu no vídeo, que você leu no caderno de estudos e que você leu no livro, diz para mim quais são suas dúvidas. Compartilhe a tela para mostrar suas dúvidas. E nós estamos gravando isso para ser revisto mais tarde. Você tá vendo minha tela do Estou Spider? vendo eu mesmo. Agora estou vendo a sua tela do Spider. Manda ocultar essa barrinha para não ficar aparecendo. Tá. Então vamos lá, deixa eu abrir aqui meu celular para me ouvir o que eu mandei no grupo. Bom, eu quero logo perguntar sobre. Não precisa você prolongar, não, sabe? Falar alguns detalhes desse item aqui de Tá cálculo. bom. Aqui dos recursos. Vou calcular. Você já está Deixa eu ver aqui se eu calculando os estou em algum recursos ou está layout. usando só o CPM? Deixa eu colocar aqui a alocação aqui dos recursos. Então, aqui, venho calcular, fazer o cálculo aqui, clicando nesse segundo aqui, Mas dos recursos. o exercício pediu para usar esse aí? Eu acho que não. Então você esquece esse aí e volta para o do reloginho. Tem dúvidas do reloginho? Então, aqui diz assim, para calcular os recursos, e aqui diz para calcular os custos e materiais. É isso? Vamos explicar. Então, aqui o que é que ele vai fazer? Ele vai calcular os totais e algum preencher aquelas Então, colunas. esse programa, ele foi criado numa época em que o computador não era tão poderoso. E ele calcula muita coisa. Ele tem muita coisa que você bota e que ele leva em consideração. Então, se você está nessa tela de agendamento de tempo, o computador vai gastar uma energia e um tempo de trabalho para calcular o seu cronograma. Que dia começa, que dia acaba, não é isso? Nas outras Sim. ferramentas, o computador calcula tudo que você pode imaginar para não ficar nada faltando. Então, o computador calcula as datas de início e fim, e também o consumo de material, e também a quantidade de pessoas, e também o dinheiro. E gasta um tempo de máquina para fazer esse cálculo. Se você agora só quer saber do tempo e das datas, e não quer saber do dinheiro nem do estoque, você pode desmarcar que ele vai fazer mais rápido o cálculo. Entendeu isso? Entendi. Ai, mas que bobeira! Não, não é bobeira.
Essa ferramenta calcula tanta coisa, mas tanta coisa, se você botar, né? Que isso dá um retardo na resposta. Mas o que ele calcula, nenhuma outra ferramenta calcula. Ele faz a avaliação do dólar, corrige o dólar para real, corrige euro para real, soma em real, soma em euro, coloca a distribuição de dinheiro. É muito cálculo de dinheiro. Enquanto isso, o Project faz uma soma simples de dinheiro, porque ele só tem um negócio de dinheiro. O Primavera nem dinheiro tem direito. Tem uma moeda básica lá. Então, para eles, não dá um retardo. Entendeu? Kit de material, material, equipe junta, equipe separada, como eu falei com você, isso é muito cálculo. Se você agora não precisa dessa informação, desmarca. Entendeu? A gente deve pedir para marcar para ficar, para você lembrar disso, entendeu? Que ele pode. Porque senão você tem que apertar o botão do reloginho e depois apertar o terceiro botão e depois apertar o quarto botão. Tá vendo aí o botão? Passou o terceiro botão. Ou seja, o primeiro botão é o reloginho. Calculou o tempo. O terceiro botão são os picos de uso. E o quarto botão é o dinheiro e material. Você poderia ir apertando os botões. Ou aperta o primeiro do reloginho, que ele não considera problema de material e de gente. Olha lá. E deixa marcado ali: calculate resource peak and calculate cost and materials. Pronto. Ou você não tem que apertar o botão, entendeu? Mas espera aí, só uma dúvida. Nesses outros, colocando aqui, marcando aqui esses dois, é a mesma coisa de clicar aqui? Depois Não, né? apertando, deixando eles marcados, significa que quando apertar o reloginho, ele já aperta para você o terceiro e o quarto. Entendeu? Sim, Se você está entendi. com pressa, imagina 900 mil atividades. Imagina 300 projetos rodando o tempo, só para saber o tempo de produção. Leva tempo para calcular isso, entendeu? Então, você não quer ver dinheiro, você desmarca, que aí ele anda mais rápido. Entendeu isso? Outra Entendi. pergunta? Vou abrir aqui o grupo. Não, vou colocar, perguntar logo das que eu coloquei aqui no final. Por que tem tanto coluna de duração, tanto de volume, tanto de consumo? Aumenta ela, essa tela, dá um clique aí. Faz a pergunta de novo. Ah, sim. Essa resposta é extensa, mas eu vou dizer para você. A duração, o tempo de produção que você está vendo na sua tela quando você bota, chama-se remaining, porque o planejamento ele prevê. Ele aceita que você escreva quanto tempo vai levar para realizar o trabalho. Quando você planeja, você não executou, correto? Sim. Então, quanto tempo falta para acabar a atividade? Remaining. Quanto tempo falta? Falta tudo. Eu botei 10 dias, então é remaining. Por que que é remaining? Porque as outras ferramentas também são remaining, mas não dizem para você que é o tempo restante. Remaining é o tempo que você planejou e ainda não fez. Actual é o tempo que você planejou, mas já fez. Imagine que você está no meio da atividade de 10 dias. Era 10 dias.
Agora que você fez metade, qual é o remaining? Quanto falta? A metade, E né? quanto é metade de 10? Sim. E quanto é o real, o realizado? Cinco. Muito bem. Então, quando você está com ele não feito, o remaining é 10. Quando você anda metade, já fez metade, o remaining não é 10. É quanto? E Cinco. quanto você fez real, actual? Quanto você fez? Cinco. Pode ser que você está na metade do trabalho e você já fez 5, não é isso? Já usou 5 dias, não é isso? Quanto falta para acabar? Remaining? Cinco. Mas o cara da obra diz: eu quero 7. Aí você vai escrever no futuro, não agora, que 7. O remaining é 7. Oh, meu Deus! Se o remaining não é 5, é 7, é porque o cara está meio devagar, não é isso? Sim. Quanto dá 5 mais 7? Doze. Então, o acumulado, o cumulative, o acumulado é 12. O que que é o acumulado? É o que eu fiz e o que falta fazer. Quanto é que deu? Doze. Quanto era na linha de base? Dez. Comparando 10 com 12, você conclui o quê? Que aumentou dois dias. Então, remaining é o que falta fazer. E como você não fez nada agora, tudo que você escrever é a duração do trabalho. Quando você, na unidade 6, começar a evoluir, executar, você vai ver que seu remaining vai diminuindo, porque você já fez. E o actual vai começar a aumentar, porque você já fez. Somando o actual com o remaining, tem que dar o cumulativo. Por isso que tem tantos tipos, entendeu? Esse tipo de informação clara aqui existe no Project no Primavera, só que não é avisado para as pessoas e as pessoas ficam assim, tipo que a cegonha vai trazer o neném, Papai Noel vai trazer presente e o coelhinho da Páscoa vai trazer ovo. Mas eles não sabem a verdade, mas você não pode contar assim porque pode dar tristeza para as pessoas. Nesse caso aí, os russos são muito rudes e não deixam você ter imaginação. Outra pergunta? Deixa eu ver se tem mais alguma coisa. Bom, acho que eu já entendi essa parte aí. Agora, voltando aqui para o Spider, tem umas colunas aqui dessas estruturas que estavam lá no caderno que não foram calculadas. Essa drag aqui que eu não sei o que Tá é. bom. E Você. aqui é uma fórmula que você Muito bem. O colocou lá. drag. O drag. Você não leu o livro, meu Deus. Olha, você está consumindo horas não previstas. Eu vou mandar boleto para você. O drag é o seguinte: o caminho crítico te dá o caminho mais longo do projeto vermelho. Lembra disso? Que não tem folga, não pode atrasar. Você lembra Sim. disso? Isso ficou nos. Quantas décadas? Deixa eu ver. Ficou 60, 70, 80, 90, 2000. Ficou 4 ou 5 décadas sem ninguém estudar esse negócio e viver deitado eternamente sobre a folga e sobre o caminho crítico. Até que o Stephen DeVoe começa com a letra D de dado. Stephen DeVoe, eu conversei com ele já, ele teve uma ideia. Desenvolveu o Total Cost Control em 1900 e, sei lá, 98, 2000, alguma coisa assim. Ele desenvolveu uma coisa inteligente. Se o caminho crítico é o caminho mais longo,
se eu reduzir a duração de qualquer atividade do caminho crítico, o meu projeto fica Mais curto. muito bem, é tudo que eu quero, mais curto. Só que ele também concluiu que se eu reduzir o tempo de produção da atividade 8 em um dia, me custa mais de US$ 1.000. Mas se eu reduzir a duração da atividade 97 em um dia, me custa US$ 10. Qualquer um que eu reduza vai me dar um ganho de tempo, não é isso? Sim. Onde você investiria os seus dólares? Na 8 ou na 97? Espera aí, agora repete aí os números que foram Reduzindo para um cada um. dia na 8, eu gasto US$ 1.000. Reduzindo um dia na 97, eu gasto US$ 10. Qual que você vai gastar dinheiro para reduzir? Então, se eu reduzir um dia, eu gasto 10. E na 8 eu gasto 1.000. Para fazer um dia, Para né? reduzir um dia. É que ficou a segunda, né? Muito bem. E o Steven Covey criou uma regra que diz para você quanto você pode reduzir numa atividade crítica. Olha, eu posso reduzir 8 dias nessa, posso reduzir 7 dias nessa, sem atrapalhar o caminho crítico. E aí ele colocou uma coluna chamada drag cost do lado e disse: para reduzir essa você gasta 1.000, para reduzir essa você gasta 10. E com isso o gerente gasta dinheiro reduzindo. Quer dizer, qualquer dia que ele reduzir é bom, né? Contanto que ele reduza. Então, quanto menos dinheiro ele gastar e reduzir, melhor para ele. Só que ele vai reduzir onde ele gasta menos. Não faz sentido para você? Não, ele não tem que reduzir onde ele gasta mais? Não. Para reduzir, eu gasto. Para reduzir a 8, Ah, sim, para reduzir onde gasta menos nessa redução. isso. Se eu reduzir 10 dias gastando US$ 10, eu não pago multa. Ou eu reduzo 10 dias onde eu pago US$ 1.000 para não pagar multa, escolhe. Ele criou isso. Poucas pessoas olharam isso. Mas é bom para você olhar, não é bom para você olhar? Sim. E os fabricantes Project da Microsoft e o Primavera da Oracle não incluíram essa coisa aí, que você disse que não está encontrando nada calculado. Vai no botão de calcular. Dá uma olhada na aba, porque na aba agora não é aba. Travou. Dá uma olhada na aba que é representada pela árvore em Reserves. Clica em Reserves. Parou o compartilhamento. Parou o compartilhamento. Tatiane? Tatiane, parou, está no mudo e parou o compartilhamento. Agora eu estou ouvindo de novo, mas eu não estou te ouvindo, não. Você está no mudo. Agora você está sem mudo. Vai em Reserves. Reserves. Não, não. Na arvorezinha do lado esquerdo. Dá uma olhada ali, calculate drag. Você mudou, cadê ele? Não, peraí, não é aqui não. Vai lá no botão de cálculo da agenda de tempo, escolhe na árvore,
o item reserve. Mas não manda não, reserve. Dá uma olhada ali no escrito calculate drag. Você mandou calcular? Não. Então não vai aparecer. Dá ok. Porque isso cansa a CPU. Isso cansa a CPU. Dá uma olhada como é que cansa. Dá. Então, manda filtrar pela coluna drag só quem tem coisa. Filtra. Quem é diferente de zero. Sumiu tudo para mim. Parou o compartilhamento. Tatiane. Sumiu o compartilhamento. Voltou? Não. Tá Agora me ouvindo? voltou, agora voltou. Então, manda mostrar quem não é igual a zero. Você Coloquei. está diante de atividades que podem ser encolhidas. Ela não é, ela, a desmobilização dura 96 dias, correto? Foi estimado Peraí, 96 dias. aqui eu coloquei os que são diferentes de zero. A duração da desmobilização é 16 dias. Olha lá a duração. Duração 12 dias, na verdade. 12. 12? Ah, tem horas aí, né? Tem horas, né? Então não é difícil. Você tem que botar. Não, aqui duração em dia, Tá em dia. Você 12. bota a duração em horas aí. Coloca a coisinha duração em horas. Duration hours remaining. Ah, colocar a duração, Para né? poder comparar uma coisa com a outra, né? Duration hours remaining. Dá uma olhada. Melhor Quanto não ter tempo colocado aqui. dura? É 96 horas. Então, se você reduzir 96 horas, ela pode ser reduzida até 96 horas. É claro, você pode eliminar ela, né? Vamos procurar outra. Vai para a linha 16. Está vendo a linha 16? Ela dura Sim. 80 horas. Se você reduzir 64, o caminho crítico muda. Aí a pergunta é: você reduziria a linha 16 um dia ou dois? Ou reduziria a linha 24 um dia ou dois? Ou reduziria a linha 21 um dia ou dois? O que você reduziria? Não sei. A mais barata. Porque se para reduzir a linha 16 eu gasto 1.000 dólares, e para reduzir a linha 19 eu gasto 50 dólares, eu vou reduzir o tempo, vou botar mais gente, eu vou trabalhar de noite na linha 19, não é melhor? Porque gasta menos. É. Então, respondendo a sua pergunta, por que não apareceu? Porque você não mandou calcular. O nosso curso não envolve fazer análise drag. Drag é DEVO Range Average Gauge. O cara deu o nome dessa coisa de si mesmo. É que nem eu chamar de duração posse. Porra, sabe? Quem dá um nome? Por exemplo, esse aqui é o método posse. Quem fala isso não sou eu. São as pessoas que aprenderam o método que eu inventei e dizem: olha, o método posse. Eu não posso dar um nome do método eu mesmo. Não fica bonito isso, entendeu? E ele deu o nome dessa coisa de DEVO Range Average Gauge, ou seja, faixa média de redução do Stephen DeVoe, que sou eu. Entendeu isso? Ainda bem que ele não fala português, que quando ele assistir esse vídeo ele não vai ver que eu estou falando mal dele. Mas a ideia dele é boa e respondi sua pergunta, que você não mandou calcular, então ele não calcula. Próxima pergunta. Então, essa fórmula aqui Ah, essa fórmula é outro assunto, né?
Tem uma fórmula. O F-drag barra Durplain. Tem um motivo essa fórmula. Eu não lembro. Está escrito no caderno de estudo. Ela deve servir para alguma coisa. Pelo que eu estou olhando aí, parece que é um percentual. Manda calcular essa fórmula. Manda rodar o reloginho lá. Manda calcular o reloginho. Acho que não vai calcular, não, que eu apertei. Vai lá. Já. Vai? Será que não está escrito que quando você faz essa fórmula, você tem que marcar uma coisinha? Vai lá em Action. Lá no menu. Vai no Action. Action, terceiro item. Aqui, ah. Action é terceiro item de menu. Fórmulas. Procura fórmulas. Marca a fórmula que você está falando. Cadê ela? Vixe, aqui não tem Ué, nenhuma. mas cadê a fórmula? Que essa fórmula eu coloquei foi na coluna. Ah, é? Então volta para a coluna e vamos olhar para ela. Aqui é um campo, né? Um campo. Fórmula, marca de fórmula. Tá aí, né? Você mandou. Agora, em que table você mandou calcular ela? Qual table? Activities, access rights, current exceptions ou calendars? Qual que você mandou calcular? Não tem nenhuma marcada aí. Você não olhou o caderno de estudo direito. Vai para activities. Não, no caderno de estudo só tem a fórmula. No activities, no livro deve estar escrito isso. Calculating table. Calculating table activities. Embaixo tem uma caixinha para você marcar. Ah, olha lá. Is calculated in the table activities. Ok. Manda rodar. Rodar que eu digo que é calcular, né? Apareceu? Não. Então volta lá no drag, no fórmula e marca todo mundo. Pega todo mundo. Marca todo mundo, não. Marca em geral com shift. E aperta, manda apply. Manda apply. Manda calcular. Mas você podia fazer uma coisa. Chama de novo lá a tela de cálculo. A tela de cálculo. Reloginho. Marca calculate cost and material. E o calculate resource peak. Ok, manda ver. Eu acho que é isso. Aí, tem um problema aí. Sim. Você vai ter que voltar lá no, porque não existe esse campo na tabela Work Interruption. Então, dá um não, volta no DD e marca só a tabela Activity. Nós marcamos tudo, né? Marca tudo e marca só activities. Vamos ver. Tem que funcionar, né? Não. Opa! Esse code DD não foi encontrado na tabela activities. Por quê? Se você botou aí. Dá um não. E vamos ver a fórmula que você criou. DD. Tem algum campo chamado DD? O campo de usuário? Eu coloquei o nome do campo, Dedê. Não. O DD. Como é?
O Code é Y. O Code é Y. O nome bonito é DD. Escreve Code aí, DD. Porque o que você está colocando é alguma coisa dentro da variável. E a variável é DD. Agora é Y, né? Agora sim. A variável é DD. Entendeu? Antes era Y. Você botou DD. Dá um apply e vamos ver o que que rola. Não. DD não é encontrado. Dá diz que não. Diz que não. E dá um duplo clique no DD. Não, eu acho que é melhor deixar essa forma, senão vamos passar a noite aqui. Dá um duplo clique. Vai para a fórmula e edita. Vai para a fórmula e edita. Edite. Apaga o Gantt, isso aí. Não, volta, volta lá. De novo. Edita. Edita. Vai lá em Activity Gantt. Lá em cima. Marcado OK. E aí você apaga o DD. Del, del. Não, só o DD. E vai lá em Fields. Procura o Fields lá. Procura o campo do usuário. DD. Ok. Agora vamos ver o que que vai dar. Olha, Cyclic Não, foi Dependent não. Encounter CodeDB. Bom, tem que descobrir o que que está rolando aí. O problema é, tem que ver o passo a passo do guia, para ver se você fez. Lembra que o nome do campo era Y. Essa fórmula tá lá no essa fórmula, professor, tá lá no rodapé. Não tem muita explicação dela, não. Só tá a Então, você fórmula lá. pega, faz um e-mail e manda isso. A fórmula é essa e não quer funcionar e manda o seu arquivo. Entendeu ou não? Anota aí no seu caderninho. Bom, qual é a próxima pergunta? Bom, então aqui, nesse campo aqui, folga das atividades, também tem essas duas colunas aqui que ficaram sem ter nada. Essa daqui que é uma fórmula também. Clica para iniciar. Eu não consigo lembrar de cabeça quais são as fórmulas, né? Se a reserva é maior que zero, se a reserva, então o nome com reserva dia de folga. Ah, é para escrever bonitinho. Quantos dias de folga tem? Deve ser isso. Se a reserva for maior que zero, então você escreve o nome da atividade com 5 dias de folga ou sem folga. Isso é para escrever e trabalhar a fórmula. Esse objetivo é trabalhar a fórmula. Esse CAGG, a pergunta é, tá vendo? Ó, você deu um nome de código. E não, e o uso na fórmula é o código, não o nome que você tem bonitinho. Vê se funciona. Manda desligar o drag quando você mandar calcular. Tira lá o reserves. Tá, isso não funciona. Não, então vamos passar para essa coluna aqui. Essa aqui Esse também aí. não tá. Ah, apareceu aqui. Ah, tá ok. Apareceu aqui nos recursos. É claro que só vai aparecer nos recursos. Que ela mostra a atividade, né? Se você ampliar para nível de recurso, você vai ver esse campo. Tem campos de informação. Teu telefone está tocando. Espera aí, eu vou paralisar aqui. Você segura aí. Tatiane, tem campos que são do recurso. Tem campos que são da atividade. Tem campos que só fazem sentido na fase do produto. Então, tem vezes que você vai procurar informação e não tem porquê. Monitoramento e controle. Clica lá no set. Expande o set. O campo calendário
é da atividade e também é do recurso. Mas o campo de carga de trabalho é do recurso, não da atividade. Entendeu? Por isso que aparece para alguns, não aparece para outros. Próxima. Bom, então aqui, nessa parte aqui das folgas, tem mais alguma coisa para colocar aqui? É, que às vezes eu acho que eu também ainda não parei para analisar nada não, né? Só fiz. Então, folgo das atividades, aqui tem o caminho crítico, né? Que eu acho que aí o CPM. Que está quebrado porque Que tá não pra tem, cá. não tem, é, tem problemas de restrições, lembra? É, ele tá praticamente igual que eu acho, né? Do que é o que tava na. Na unidade 2. Bom, então aqui tem essas alocações, não tenho dúvida aqui. Deixa eu vir aqui. Vou olhar o grupo aqui de novo. Para mim ver as outras dúvidas. Eu vou paralisar o vídeo enquanto você procura, tá bom? Deixa eu ver. Tatiane, a vantagem das outras ferramentas é que vocês jamais terão essas dúvidas. É verdade. Nunca você vai fazer isso aí nesse padrão de detalhe e modelagem, então nunca vai ter dúvida. Molinha as outras ferramentas. É, eu já encontrei aqui uma dúvida que eu fiquei. Ah. Bom, aqui. Eu fiquei com muita dúvida. Apareceu tanto aqui como em outras, acho que em outros momentos. Inclui materiais consumidos, inclui materiais fornecidos, inclui todos os materiais. Vamos. Qual a diferença de marcar Como isso? está escrito no livro, mas vamos tentar ver se eu lembro, né? É, esse centro de custos, ele serve para agrupar componentes de custo. Então você tem aí várias contas. Vai lá para o. Eu vou responder a sua pergunta, mas eu vou fazer um flashback. Vai lá para os seus componentes de custo. Esse é o centro. Vai para o componente. Fecha a janela e vai lá nos componentes de custo. É o íconezinho. Você está vendo que tem sete componentes de custo. E aí a gente disse, verba geral é verba geral. Dinheiro gasto. Tem verba geral em dólar. Que nesse caso, dessa época, desse exercício, o dólar era 3,70. Você tem aí taxas que você paga. Uma coisa é verba geral, para pagar coisas. E a sua empresa disse, verba de pagar coisas é uma conta. Taxa de imposto é outra conta. E dinheiro reserva que eu te vou dar se precisar, é outra conta. E verba de alimentação é outra. Então, a empresa tem um cuidado de classificar as coisas que ela gasta. Tem coisas que ela gasta e tem coisas que ela ganha. Então, taxa real é despesa. Verba de alimentação é despesa. Podia ter mais coisa aí, tá? Mas não tem. E tem uma taxa em dólar. Então, parece que além de ter taxas, despesas em real, tem despesa em dólar. E tem um investimento, que é dinheiro que te dão, verbas gerais em real, para você pagar suas contas. Verbas gerais em dólar, também você ganha dólar. Tem reservas de dinheiro que você não vai usar, só vai usar se precisar, em real. Então você tem duas categorias, centros de custo. Está claro até aí? Sim. Vamos para o centro de custo.
Pronto. Abre investimento. Vê quem participa. É investimento, né? Então são as entradas, verba geral, dólar. Volta para a data que você fez a pergunta, eu vou tentar te responder agora. Você sabe que no seu projeto tem dinheiro, gente e material, não é isso? Sim. Se você colocar que o dinheiro que você vai contabilizar inclui o dinheiro dos materiais, você vai marcar essas caixinhas. Se você não vai considerar o dinheiro dos. Vamos de novo, como é que é isso? Eu vou explicar. Tem contratos que você compra o equipamento e o material, não tem? Tem Sim. contrato que você recebe o material. Então, na hora em que você faz um planejamento, aonde você paga pelo material, e o material tem um custo, ele vai aparecer aí. Mas se você tem um contrato onde você planeja e você não paga pelo material, não vai aparecer. Essas duas caixinhas são para você incluir os materiais que você consumiu, ok? Marca. Porque se eu consumir, eu tenho que pagar por eles. E tem materiais que chegam. Se o material me é fornecido, eu já vou cobrar na parte de uso. Então, essa marcação aí é para que você defina se contabiliza o uso do material ou não. Está claro para você isso? Que é uma opção de modelagem? Peraí, agora deixa eu só ver aqui. Pensa Então, na cabeça. a... Se você tem um material que é. Sai da despesa, sai dessa descendo de custo e vai para a despesa. Vai para a despesa. Fecha ele e vai para o centro de custos despesa. Participante. Você tem aí despesa geral, verba de alimentação. No material não tem verba de alimentação. Mas vai que cada equipamento que você comprou, ou cada material com cimento que você comprou, tem taxa, não tem? Volta para a data. Eu vou gerar uma despesa, um valor de despesa que inclui o gasto com o material consumido. Então marca. Não inclui, não quer que inclua os materiais que você recebeu, desmarca. Se você marcar os dois, eles se anulam. O material consumido me gasta 1.000, o material recebido é menos 1.000. Então, eu não considerei o dinheiro do material na minha despesa. Entendeu o que eu estou dizendo? Então, não, então assim, a primeira, se eu for considerar o material que eu consumo, eu marco. Se eu não for considerar esse material, pode ser algum material que vem junto com o equipamento e eu vou consumir, mas eu não Não vou vai pagar pagar. por isso. Então, Sim, não então. marco. Então, na despesa, E o segundo, e só o segundo é o quê? só o segundo é o seguinte, o material que entra vai ser pago. Eu vou pagar. Embora ele esteja entrando. É uma fonte de materiais que está me dando. Enquanto o primeiro, eu aloquei materiais
É uma fonte, não é uma saída, é um consumo de materiais que eu estou tendo. Então, cimento, vergalhão, areia, teria componente de despesa. E você colocaria ele como Include Material Consumptions. Então, você vai contabilizar o dinheiro, incluindo material, mão de obra e material consumido. Agora, você consumiu 200 sacos de cimento. Cada um é R$ 1. Então tá bom, você vai ter aí R$ 200 só de dinheiro do cimento. Mas alguém te deu 200 sacos para você usar. Aí você vai botar assim, entrada em algum lugar, menos 200 sacos. Legal. Para efeito de cálculo de material, entrou 200, saiu 200, você consumiu numa boa. Porque ele calcula também se tem cimento para tudo, é por isso que tem a entrada e saída de material. Só que você está contabilizando o gasto do cimento. Então você colocou a marcação no primeiro, Include Material Consumption. Está legal. Quando sair cimento, eu pago. E o material que entrou? Não, o material que entrou é apenas para eu controlar o meu estoque. Eu não vou pagar pelo material que entra e pagar pelo material que sai. Eu vou pagar só pelo material que sai. O material que entra é só para eu poder modelar minha entrada e saída de insumos. Por outro lado, eu posso ganhar um elevador. Tem um elevador. Eu estou ganhando em material Income. Material Income. Então, estou ganhando um elevador. Nesse caso, eu vou botar ele como Income e não vou botar ele como despesa. Porque quando ele chegar, eu pago. Não quando eu botar ele. Sim, quando ele chegar. Quando eu botar ele para funcionar, é bem lá na frente, isso muda o fluxo de caixa. Então, isso é um recurso para você modelar. Está vendo o All Materials? Aqui Sim. você aplicaria todos os materiais. Vai participar, vai lá em participantes. Você tem aí, clica. Você tem quantos componentes? Três, não é isso? Agora você vai fechar isso e vai lá no componente. E acha o taxa real. Abre ele, taxa real. Você está vendo aí a árvore materiais? Clica no materiais, na árvore. Cadê os materiais que usam esse dinheiro? Clique em recursos. Resources. Cadê os recursos que usam esse dinheiro? Clique em activities. Cadê as atividades? Então fecha essa aba e vai na tabela de materiais que você já cadastrou, não foi? Pega aí o água. Água é um material, né? Clica. Clique. Procura component. Verbas gerais. Então, a água consome dinheiro do tipo verbas gerais. Então, os materiais que usam essa componente de custo estão aí. Fecha isso e vai para o centro de custo. Abre despesas. Agora você abre participantes. Tem verbas gerais aí?
Não. Não, porque tá nos investimentos. Não, está no gasto total. Investimento é verba geral? Tem que ser em gasto total. Vê lá. Participante. Olha lá, verbas gerais, não é? É gasto total. Tudo que é gasto. Então, tem material em verba geral? Tem ou não tem? Materiais que o Tem. então vai em deita. Se não marcar all materials, não será somado o dinheiro usado nos materiais. Por outro lado, você tem que desmarcar o include material income. Aí você vai incluir todos os materiais consumidos e todos os materiais. E aí, quando você calcular, o dinheiro vai vir direitinho. Isso não está escrito no caderno de teste ou de teste de estudo. Não. Não, acho que tem muita coisa que tá faltando Essa nesse. marcação Eu aí, senti muita dúvida essa marcação. nessas. E no vídeo não Sim. fala nada disso? Não assim, tão direto como você tá falando. Passa assim, você mexendo, clicando, mas tá Mas faltando entendeu o assim esses conceito? pontos. Não entendeu o conceito? Ainda mais ou menos. Não tá ainda 100% claro, não. É Quando você. difícil. É que o componente de custo, ele é usado para você cadastrar os materiais. Porque veja, o material ele pode ter um componente chamado custo, um componente chamado imposto, um componente chamado ICMS, um componente chamado frete. Somando todos os componentes do material, você vai ter o custo total do material, não é isso? Sim. Então, imagine que você pegou o material e disse que 1.000 é custo, 100 é ICMS, 300 é frete. O total dá 1.400. Custo, aí não é um componente, é o custo total. E você botou aí, participante, frete, ICMS. Quanto é que custa esse material? Assim, despesa de dinheiro que eu vou gastar? 1.400. Se você quiser saber divididinho pelo custo, pelo ICMS e pelo frete, você consegue ver. Se você não quiser ver isso, você bota um componente de custo chamado custo total. Você não vai saber as parcelas e vai funcionar. E aí, nesse caso do centro, ele permite que você faça um centro que inclui os materiais ou que não inclui material. Que inclui o material que gasta ou que inclui o material que chega. Entendeu isso? É opções de modelo. Você não vai terminar o curso sendo uma especialicíssima disso aí. Porque o curso chama-se Spider Project User. Não é Spider Project Como é que o cara aqui é PH? Não é um THD. PhD, não é Spider Project PhD. É Spider Project User. Ele está fazendo exercício para explorar essas coisas, ter dúvidas e perguntar. Próxima pergunta. Tô olhando aqui. Você fez alguma coisa aqui para mostrar os. Não, peraí. Os recursos com sobrecarga. Só que eu não achei essa opção aqui. Então, eu não sei se tem Vamos nessa lá. versão. Mostrar recursos com sobrecarga.
De que maneira? Eu não lembro. É graficamente. É graficamente que fica vermelhinho aqui. Então fecha a janela que você abriu. Fecha essa janela aí. Agora vamos olhar. Você está vendo os recursos. Manda calcular o reloginho. Não, vê os recursos, né? Tabela de recursos. E manda o reloginho. É esse o que você quer ver de Está dando errado de novo não na é que dê fórmula. errado. Você desabilita a fórmula para você poder trabalhar. Agora não sei mais onde ele está. Sim. Quantidade agendada, 12, 24, mais do que 6, não é? Está agendando mais vezes do que tem, não é isso? A quantidade calculada, agendada, é 12, mas a quantidade que existe é 6, não é? Vai lá não, vai lá em Gantt, o terceiro ícone que é o som de recursos, né? O Gantt de recursos. Cadê o terceiro ícone? Aí. Você está vendo lá em cima o Reporting Diagrams? Está vendo? Onde? Item de menu, Report and Diagrams. Clica nele. Escolhe aí Resource Overload Bar. Lá embaixo você vai ter uma barrinha mostrando em que momento do tempo você tem sobrecarga. E você queria ver ele vermelho, não é isso? Quando você fez, mostrava, começava daqui, mostrava a linha vermelha, no Aham. vermelho transparente. Deixa eu ver se eu lembro que está no livro, né? Vamos lá. Gantt, item Gantt, de menu Gantt, settings. E vamos procurar aonde que você marca para pintar de vermelho. Vamos ver. Colors. Não, lá embaixo. Vai em Primary, lá embaixo. Lê o que está escrito lá embaixo. Tem que marcar, cara. Lê isso. Highlight, overloaded, resource. Apply. Sem fechar. Ok. Gente, mas fica só uma coluna vertical aqui. A que você mostrava era uma horizontal. Sim, vamos lá, dá um ok. Agora vai lá na homenzinhos azuis de calça marrom. Homenzinhos azuis de calça marrom. É que você pintou todo mundo de cores diferentes, não é? E aí talvez ele não esteja conseguindo mostrar isso. Manda calcular no. Vai lá de volta no Gantt de recursos. E vamos olhar para ele.
Todo mundo. Você mandou calcular? Manda calcular para ver o que que vai dar. Porque tem recursos sobrecarregados aí. É importante achar aquela fórmula. Agora, vai assim aí. Você vai no campo do usuário e apaga o campo do usuário. Deixa eu ver. É, não está aparecendo nenhum vermelho? Dá uma rolada aí. Rola ele aí. Vai nos homenzinhos azuis. Aparece só aqui. Vai nos homenzinhos azuis de calça marrom. E marca de 1 a 13. E com o botão direito, ajusta cores. Me diz. Professor, eu sei que no vídeo que você fez, você não, você veio aqui em settings aqui, em alguma coisa aqui, e colocou uma opção aqui. Nessa, eu me lembro que no vídeo você procurava em outro lugar e não encontrava. Então, vamos ver. Additional. Vai additional. Ó, então você volta pro primary. Tô procurando. Sou foda. Windows. Não, não é aí não. Pode até ter sido no futuro passado. Mas é onde você marcou. Volta lá pro Gantt de recursos. Vai pro Gantt de recursos. Aí não faz isso. Gantt de recursos. Vai lá em Gantt, Settings. Você acabou de marcar lá em cima. Gantt, Settings. E você marcou lá. Highlight Overload Resource. Ele deveria aparecer vermelho. Vai lá naquela ícone de cores. Dá um cancel e vai no ícone de cores. Não, não. Deixa eu ver. Não, não. Abandona isso. E lá em cima tem um ícone de cores. Abandona essa janela. Aí, cores. Procura Resource Overload. Aí, Resource Overload. Em cima. Change. É, tá aí. Tinha que aparecer ele vermelhinho. Vai lá. Manda calcular. Já calculou. Tinha que aparecer Não. vermelhinho. Aí, esse recurso. Manda mostrar a quantidade de Não, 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 não. Vamos voltar para cá. Acho que eu não vou aguentar não. Eu tô morrendo de sono, né? É muita coisinha para tá bom. fazer. Então, Mexendo. bota esses aí todos, de 1 a 13, muda a cor deles para padrão. Muda a cor deles para padrão. Eu acho que não vai adiantar em nada. Calma. Color. Select. Padrão, padrão. Default. Ok. Pronto, voltamos. Tá bom, pode abandonar, pode fechar. É que como você pintou com uma cor. Ah, não, ficou vermelho aqui. Sim, é que como você pintou com uma cor especial, ela sobrepôs o vermelhinho de sobrecarga, entendeu? Tá vendo lá a quantidade agendada 12? Olha lá, 12. Na linha 1. Quantidade agendada 12. Quantos você tem em estoque? Doze. Não. Quantidade agendada 12 na linha 1. Quantos você tem em estoque? Pedreiro, quantos que você Eu tem? tenho seis. E quantos que você calculou para funcionar? Agendados. 12. 12 é maior que 6. Não tem gente para fazer o trabalho. Aí está sobrecarregado, overloads. Agora, quem não está sobrecarregado? O mecânico, o telheiro. O telheiro está ocioso aí, ó. Tem um telheiro aí que não foi agendado para trabalhar e tem dois de bobeira. A linha 7, o motorista, tem dois e está usando dois. Agendado dois. Caminhão. Caminhão tem dois e está agendado um. Olha lá, caminhão dois, caminhão um. Então, por que que não apareceu o vermelhinho? Porque você não mandou aparecer o vermelhinho lá no Gantt. Gantt, ajustes, mostrar vermelhinho.
E você tinha pintado de cores azul, verde e vermelho, aí ele não deixou pintar de vermelhinho. A gente continua amanhã? Só para terminar essa parte aqui dos Vai. kits, eu acho que é rápido aqui. Então, o que foi que eu perguntei? Criei, né, o kit de segurança do trabalho, coloquei a quantidade de um para cada um, né? E aqui foi atribuído que a cada 800 horas eles iriam receber um novo kit, que Isso. dá resultado aqui. Aí o que eu perguntei? Porque lá no caderno diz assim, que a equipe de administração vai receber só meio kit. Então, eu peguei esse valor aqui e dividi por dois. É isso, né? É isso aí. Agora me diz uma coisa. Dá um duplo clique na segurança do trabalho por hora. E bota 14 casas decimais. Você botou 5, né? Bota aí 14 casas decimais. Vai. E abre o campo para a gente enxergar. Ah, você dividiu por 2. Você não arredondou não, né? Não. Você está vendo que é possível colocar 9 casas decimais? Sim. Então você coloca aí 1 milhão, em vez de botar 0, bota 1 milhão aí com o dedo. Só para testar. Entra. Abre o espaço para enxergar. Aí você tem. Tira as casas decimais. Tira as casas decimais. Bota 0 casas decimais aí. Senão eu não vou conseguir te mostrar, fica muito grande. Botou 1 milhão? Bota 10 milhões. Bota 1 bilhão. Aí tem 100 milhões. Bota 100 bilhões. Você está vendo que você pode botar 100 bilhões de reais, de material, e pode botar 0,00 ao mesmo tempo? Sim. Nenhuma ferramenta de planejamento permite isso, a não ser essa. Aí você, que bobeira, para que serve isso? Pensa. Já fez obra de 1 milhão? Já fez obra de 1 bilhão? Já fez uma obra de 1 trilhão? Que existem obras que eu digo é programas de obra, né? Do governo que vão a 1 trilhão. O governo, o Ministério de Minas e Energia, o orçamento. Já imaginou se você tem uma ferramenta que não permite botar 10 milhões, 100 milhões, porque a variável não suporta? Aí você não pode fazer trabalhos com 100 bilhões. Ou você não pode botar uma fração tão pequenininha como 0,00125, porque a ferramenta não permite, só permite centavo até 2 casas. Então, propaganda, essa ferramenta, não te impede de trabalhar com números grandes. Por exemplo, toneladas de material, peças, itens de peça, sabe? Então, você pode trabalhar. Não sei se você precisa de tantos números, né? Mas se precisar, está aí. E olha, você precisa manter. Quer continuar ou quer continuar amanhã? Não, só amanhã. Tá bom. Então a gente encerra às 10h15, parte 1, e amanhã a gente continua para ver o restante, tá bom? Que horas que é? Certo. 9 horas, né? Eu só posso até às 10. Muito bem. Às 10 horas eu vou treinar outra coisa com outra pessoa em outra área totalmente diferente. Eu vou encerrar a gravação aqui. Thank you.